Liderar é extrair o melhor das pessoas. As pessoas só lutam por aquilo que elas desejam. Então, o papel do líder é dar motivo para as pessoas lutarem, é mostrar caminhos para as pessoas. Eu gosto de me definir como aquele jovem que pegava um ônibus por 2 horas e meia para chegar no trabalho e que tinha muitos sonhos. Eu gosto de lembrar desse momento porque eu acredito que foi um momento que me exigiu talvez uma grande determinação, que eu não gostaria de perder essa vontade e essa garra que eu lembro que eu tinha, sempre tive, procuro manter. Eu morava com os meus pais e eu queria muito ter a minha vida independente. Comecei a trabalhar relativamente tarde, porque meu foco estava 100% em estar estudando. Eu ia começar a fazer minha faculdade de engenharia da computação, mas nesse momento, enquanto não começava a minha faculdade, eu atendi a um anúncio de emprego e comecei a trabalhar como vendedor no curso de inglês. Fui vendedor, fui gerente de vendas, fui diretor regional. Em 1995, era período em que o Plano Real estava recém-implantado, empresas internacionais estavam se instalando no Brasil e a gente percebeu, naquele momento, que o inglês estava deixando de ser recomendável para ser fundamental para quem quisesse ter uma posição numa boa empresa, numa empresa internacional. E a gente fundou, então, um produto que era focado no público adulto. O crescimento da WhatsApp foi muito rápido por uma combinação de fatores. Primeiro, a gente trazia uma inovação. Por incrível que pareça, muita gente acha que uma inovação é algo necessariamente complexo. Mas não. Um posicionamento de mercado pode ser uma inovação. Eu não inventei curso de inglês. Mas em 1995, você ter um projeto, um curso de inglês focado para adultos, era uma inovação. Depois a gente abriu franquia e chegou a mais de 400 escolas. Eu vendi a WhatsApp em 2013. Inclusive, desde 2010 aqui, BTG tem me ajudado bastante. As primeiras lições de equity eu aprendi aqui nas salas do banco, salas de reunião do banco, do time de Investment Bank, que me assessorou nessa venda em 2013. 3 anos depois, a gente recomprou a WhatsApp. E essa recompra também não estava nos planos. Um conjunto de fatores que mostram, né, que estabilidade não existe. Na época, teve um impeachment de uma presidente aqui no Brasil. Nós tivemos uma recessão. Quem comprou a nossa empresa também veio a falecer. Esse conjunto de fatores fez com que existisse a possibilidade de eu recomprar a empresa. A gente recomprou em 2016 e hoje a empresa está de vento em popa. Iniciamos um grande processo de crescimento, hoje através de vários canais de distribuição, além de franquias, a gente também tem uma operação de edtech, de educação e tecnologia muito grande, muito robusta. Estamos fazendo também aquisição de várias empresas do setor de educação e tecnologia. Naquele período que eu fiquei ausente da WhatsApp, entre 2013 e início de 2016, eu também comprei um clube de futebol nos Estados Unidos. Meu filho jogava futebol nos Estados Unidos, então isso de alguma maneira me conectou com o futebol. Então eu passei a observar o mercado e percebi que a Liga Americana já era a liga que mais crescia no mundo, uma liga que já tinha públicos até maiores do que a média de público aqui do Brasil, só que ainda era invisível, as pessoas ainda não tinham percebido que esse fenômeno estava acontecendo. Nós entramos na principal liga, na Major League Soccer, na MLS, e em 2017 inauguramos o estádio que nós construímos com 100% de capital privado. Em 2021 eu fiz a venda do clube de futebol Orlando City. Os projetos que geralmente um empreendedor ele mais se orgulha são aqueles projetos que foram mais desafiantes. A pandemia de Covid em 2020 e 2021 foi um dos maiores desafios que eu já passei como empreendedor. Os setores mais atingidos pela pandemia, além do turismo, que é um setor óbvio da gente perceber, foi educação e eventos. Eu estava justamente nos dois. Tinha acabado de construir um estádio e educação, com mais de 400 escolas espalhadas no Brasil e impedidos de poder operar. Já tinha lançado o WhatsApp online em 2019 e a gente teve muita agilidade para liderar a nossa companhia para o online e a gente teve aí um crescimento aí, a gente saltou para mais de 400 mil alunos nesse período. Entender que estabilidade não existe nos ajuda a planejar os negócios de uma maneira mais realista, de uma maneira
de fato, otimista. Porque otimismo é esperar o melhor, mas estar preparado para o pior. O que nos dá força para perseverar? Por que a gente não joga tudo para cima? Principalmente depois que você já tem, já conquistou bastante financeiramente, porque ele tem um propósito. Qual é a minha missão de vida? Qual é o meu propósito? Eu posso ter várias respostas diferentes dependendo da etapa da minha vida. Nesse momento da minha vida, minha missão de vida é aproveitar a vida ao lado das pessoas que eu amo. O número dois, impactar pessoas. Impactando a vida de outras pessoas, a gente pode deixar um legado para as próximas gerações. Você passa a ter sucesso quando você está cumprindo a sua missão. Quando você chega no final da tua vida e olha para trás e fala, poxa, eu combati um bom combate, eu cumpri aquilo que eu queria cumprir, isso é muito pessoal e nossa missão, por isso, é muito importante a gente lutar por ela e acreditar até o fim.